Boa noite. Falar do Felipe Adjafa, para mim é até suspeito, porque a gente trabalha muito, eu acho que já estamos quase 10 anos juntos trabalhando. Então, eu passei a conhecer o Felipe praticamente por dentro e por fora, porque o Felipe não é aquele músico que só visa o dinheiro, ele visa o bem. Eu abracei essa programação junto com ele, com o maior carinho do mundo, quando eu soube que se tratava de amparar as crianças que não têm. Pois é, assim, foi difícil porque são muitos amigos, são muitos artistas bons aqui. E conciliar a agenda, né? E conciliar a agenda. Na verdade, a agenda foi uma surpresa para mim, porque assim, foram 7 convidados, 8 porque estou contando com uma dupla e do Ineno. Mas eu convidei pessoas que têm a ver comigo nesses 10 anos de carreira. E eu convidei 7 exatamente porque eu tinha certeza que não ia bater a agenda, conciliar a agenda de todo mundo, porque o Valdonte está sempre fazendo show fora, o Nonato Luiz vai sempre para o exterior, o Ítalo e o Reno estão fazendo muito sucesso agora, e todos assim, têm uma agenda, o Paulo José tem uma agenda super cheia. E assim, quando os 7 me confirmaram, na verdade sim, foi uma surpresa, eu não achava que ia dar para colocar os 7, mas eu montei o show dessa maneira. E como eu disse, cada um tem um pouco a ver comigo durante esses 10 anos de carreira. Piano, Zabumba e Triângulo, onde eu mostro que é possível o piano, que as pessoas acham que apenas um instrumento erudito, tocar as músicas regionais, como o Luiz Gonzaga, tocar outras coisas, e também o Zabumba e o Triângulo tocar músicas clássicas, como Dom Jobim, música francesa, tocar um tango. Então isso é legal porque as pessoas têm muito aquela ideia, né? Que o piano é só um instrumento clássico, os Zabumba e o Triângulo são só instrumentos regionais, só tocam forró. E o forró, que todo mundo diz, mas eu não gosto de forró, detesto forró, forró é ruim. As pessoas associam muito esse forró de hoje, mas o forró ele é um ritmo super gostoso, o shot, o baião, as pessoas tocam baião como jazz, né, Sérgio, no mundo todo, e é um jazz, é um ritmo legal, sendo que hoje as pessoas dizem que tocam forró, que serve forró, que na verdade não tem nada a ver com forró, né? Então eu defendo esse ritmo, que é um ritmo nosso, um ritmo nordestino, e fiz esse projeto do CD Piano Zabumba e Triângulo para mostrar que o forró é legal, que toca tudo, que a gente pode tocar tudo em short, em baião, e a gente queria mostrar aqui, né? Vamos ver.